negrinho do pastoreio. Naquele tempo, os campos ainda eram abertos, não havia entre eles nem divisas nem cercas. Somente nas volteadas se apanhava a gadaria chucra, e os veados e as avestruzes corriam sem empecilhos. Era uma vez um estancieiro, que tinha uma ponta de surrões cheios de onças e meias doblas, e mais muita prataria. Porém, era muito cauíla e muito mau, muito. Não dava pousada a ninguém, não emprestava um cavalo a um andante. No inverno, o fogo da sua casa não fazia brasas. As geadas e o minuano podiam entanguir gente, que a sua porta não se abria. No verão, as sombras de seus umbus só abrigavam os cachorros, e ninguém de fora bebia a água das suas cacimbas. Mas também, quando tinha serviço na estância, ninguém vinha de vontade dar-lhe um ajutório, e a campeirada folheira não gostava de conchavar-se com ele, porque o homem só dava para comer um churrasco de tourito magro, farinha grossa e erva caúna, e nem um naco de fumo. E tudo debaixo de tanta somiticaria e choradeira, que parecia que era o seu próprio couro que ele estava lanqueando. Só para 3 viventes ele olhava nos olhos. Era para o filho, menino cargoso como uma mosca. Para um baio Cabos Negros, que era o seu parelheiro de confiança, e para um escravo, pequeno ainda, muito bonitinho e preto como carvão, e a quem todos chamavam somente o Negrinho. A este não deram padrinhos nem nome. Por isso, o negrinho se dizia afilhado da Virgem, Senhora Nossa, que é a madrinha de quem não a tem. Todas as madrugadas, o negrinho galopeava o parelheiro baio. Depois conduzia os avios do chimarrão e à tarde sofria os maus tratos do menino, que o judiava e se ria. Um dia, depois de muitas negaças, o estancieiro atou carreira com o seu vizinho. Este queria que a parada fosse para os pobres, o outro que não. Que a parada devia ser do dono do cavalo que ganhasse. E trataram. O tiro era 30 quadras, a parada 1000 onças de ouro. No dia aprazado, na cancha da carreira, havia gente como em festa de Santo Grande. Entre os 2 parelheiros a gauchada não sabia se decidir, tão perfeito era e bem lançado cada um dos animais. Do baio era fama que, quando corria, corria tanto que o vento assobiava-lhe nas crinas, tanto que só se ouvia o barulho, mas não se lhe viam as patas baterem no chão. E do mouro era voz que, quanto mais cancha, mais aguente, e que desde a largada ele ia ser como um laço que se arrebenta. As parcerias abriram as guaiacas, e aí, no mais, já se apostavam aperos contra rebanhos e rodomões contra lenços. Pelo baio, luz e doble, pelo mouro, doble luz. Os corredores fizeram as suas partidas à vontade, e depois as obrigadas. E quando foi na última, fizeram ambos a sua senha e se convidaram. E amangando o corpo, de rebenque no ar, largaram, os parelheiros meneando cascos que parecia uma tormenta. Empate! Empate! Gritavam os aficionados ao longo da cancha por onde passava a parelha veloz, compassada como uma colhera. Valha-me a Virgem Madrinha, Nossa Senhora, gemia o negrinho. Se os 7 léguas perde, o meu senhor me mata. E baixava o rebenque cobrindo a marca do baio. Se o corta-vento ganhar, é só para os pobres, retrucava o outro corredor. E cerrava as esporas no mouro. Mas os fletes corriam, compassados como numa colheira. Quando foi na última quadra, o mouro vinha arrematado e o baio vinha aos tirões, mas sempre juntos, sempre emparelhados. E as 2 braças da raia, quase em cima do laço, o baio assentou de supetão. Pôs-se em pé e fez uma caravolta.
de modo que deu ao Mouro o tempo mais que preciso para passar, ganhando de luz aberta, e o negrinho, de empelo, agarrou-se como um ginetaço. Foi mau jogo, gritava o estancieiro. Mau jogo, secundavam os outros da sua parceria. A gauchada estava dividida no julgamento da carreira. Mais de um torena coçou o punho da adaga, mais de um desapresilhou a pistola, mais de um virou as esporas para o peito do pé. Mas o juiz, que era um velho do tempo da guerra de Sepete Araju, era um juiz macanudo, que já tinha visto muito mundo. Abanando a cabeça branca, sentenciou, para todos ouvirem. Foi na lei. A carreira é de parada morta. Perdeu o cavalo baio, ganhou o cavalo mouro. Quem perdeu, que pague. Eu perdi 100 gateadas. Quem as ganhou, venha buscá-las. Foi na lei. Não havia o que alegar. Despeitado e furioso, o estancieiro pagou a parada, à vista de todos, atirando as 1000 onças de ouro sobre o poncho do seu contrário, estendido no chão. E foi um alegrão por aqueles pagos, porque logo o ganhador mandou distribuir tambeiros e leiteiras, côvados de baeta e baguais, e deu o resto, de mota ao pobreril. Depois as carreiras seguiram com os xangueiritos que havia. O estancieiro retirou-se para sua casa e veio pensando, calado, em todo o caminho. A cara dele vinha lisa, mas o coração vinha corcoviando como um touro de banhado laçado à meia espalda. O trompaço das 1000 onças tinha-lhe arrebentado a alma. E conforme apeou-se, da mesma vereda mandou amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de relho. Na madrugada saiu com ele e quando chegou no alto da coxilha falou assim: 30 quadras tinha a cancha da carreira que tu perdeste. 30 dias ficarás aqui, pastoreando a minha tropilha de 30 tordilhos negros. O baio fica de piquete na soga e tu ficarás de estaca. O negrinho começou a chorar, enquanto os cavalos iam pastando. Veio o sol, veio o vento, veio a chuva, veio a noite. O negrinho, varado de fome, e já sem força nas mãos, enleou a soga num pulso e deitou-se encostado a um cupim. Vieram então as corujas e fizeram roda, voando paradas no ar, e todas olhavam-no com os olhos reluzentes, amarelos na escuridão. E uma piou e todas piaram, como rindo-se dele, paradas no ar, sem barulho nas asas. O negrinho tremia, de medo, porém, de repente, pensou na sua madrinha, Nossa Senhora, e sossegou e dormiu. E dormiu, e já era tarde na noite. Iam passando as estrelas, o cruzeiro apareceu, subiu e passou. Passaram as Três Marias, a estrela d'alva subiu, então vieram os guarachaíns, ladrões, e farejaram o negrinho e cortaram a guasca da soga. O baio, sentindo-se solto, rufou a galope, e toda a tropilha com ele, escaramuçando no escuro e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho, os guarachaíns fugiram, dando berros de escárnio. Os galos estavam cantando, mas nem o céu nem as barras do dia se enxergava, era a cerração que tapava tudo. E assim o negrinho perdeu o pastoreio. E chorou. O menino Maleva foi lá e veio dizer ao pai que os cavalos não estavam. O estancieiro mandou outra vez amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de relho. E quando já era noite fechada, ordenou-lhe que fosse campear o perdido. Rengueando, chorando e gemendo, o negrinho pensou na sua madrinha Nossa Senhora e foi ao oratório da casa, tomou o coto de vela aceso em frente da imagem e saiu para o campo. Por coxilhas e canhadas, na beira dos lagoões, nos paradeiros e nas restingas, por onde o negrinho ia passando,
A vela benta ia pingando cera no chão, e de cada pingo nascia uma nova luz, e já eram tantas que clareavam tudo. O gado ficou deitado, os touros não escarvaram a terra e as manadas chucras não dispararam. Quando os galos estavam cantando, como na véspera, os cavalos relincharam todos juntos. O negrinho montou no baio e tocou por diante a tropilha, até a coxilha que o senhor lhe marcara. E assim o negrinho achou o pastoreio e se riu. Gemendo, gemendo, o negrinho deitou-se encostado ao cupim, e no mesmo instante apagaram-se as luzes todas. E sonhando com a Virgem, sua madrinha, o negrinho dormiu. E não apareceram nem as corujas agoureiras, nem os guaraxaíns ladrões. Porém, pior do que os bichos maus, ao clarear o dia, veio o menino, filho do estancieiro, e enxotou os cavalos, que se dispersaram, disparando campo afora, retouçando e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho, e o menino Maleva foi dizer ao seu pai que os cavalos não estavam lá. E assim o negrinho perdeu o pastoreio e chorou. O estancieiro mandou outra vez amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dar-lhe uma surra de relho. Dar-lhe até ele não mais chorar, nem bulir, com as carnes recortadas, o sangue vivo escorrendo do corpo. O negrinho chamou pela Virgem, sua madrinha e Senhora Nossa. Deu um suspiro triste, que chorou no ar, como uma música, e pareceu que morreu. E como já era de noite, e para não gastar a enxada em fazer uma cova, o estancieiro mandou atirar o corpo do negrinho na panela de um formigueiro, que era para as formigas devorarem a carne e o sangue e os ossos. E assanhou bem as formigas, e quando elas, raivosas, cobriram todo o corpo do negrinho e começaram a trincá-lo, é que então ele se foi embora, sem olhar para trás. Nessa noite, o estancieiro sonhou que ele era ele mesmo 1000 vezes, e que tinha 1000 filhos e 1000 negrinhos, 1000 cavalos baios e 1000 vezes onças de ouro, e 1000 vezes 1000 onças de ouro, e que tudo isto cabia folgado dentro de um formigueiro pequeno. Caiu a serenada silenciosa e molhou os pastos, as asas dos pássaros e a casca das frutas. Passou a noite de Deus e veio a manhã e o sol encoberto. E 3 dias houve cerração forte, e 3 noites o estancieiro teve o mesmo sonho. A peonada bateu o campo, porém ninguém achou a tropilha nem rastro. Então o senhor foi ao formigueiro para ver o que restava do corpo do escravo. Qual não foi o seu grande espanto, quando, chegado perto, viu na boca do formigueiro o negrinho de pé, com a pele lisa, perfeita, sacudindo de si as formigas que o cobriam ainda. O negrinho de pé, e ali ao lado o cavalo baio, e ali junto a tropilha dos 30 tordilhos. E fazendo-lhe frente, de guarda ao mesquinho, o estancieiro viu a madrinha dos que não a têm. Viu a Virgem, Nossa Senhora, tão serena, pousada na terra, mas mostrando que estava no céu. Quando tal viu, o senhor caiu de joelhos diante do escravo. E o negrinho, sarado e risonho, pulando de empelo e sem rédeas, no baio, chupou o beiço e tocou a tropilha a galope. E assim o negrinho pela última vez achou o pastoreio, e não chorou e nem se riu. Correu no vizindário a nova do fadário e da triste morte do negrinho, devorado na panela do formigueiro. Porém logo, de perto e de longe, de todos os rumos do vento, começaram a vir notícias de um caso que parecia um milagre novo. E era que os posteiros e os andantes, os que dormiam sob as palhas dos ranchos e os que dormiam na cama das macegas, os chasques que cortavam por atalhos e os tropeiros que vinham pelas estradas, mascates e carreteiros, todos davam a notícia. Da mesma hora de ter visto passar, como levado em pastoreio,
uma tropilha de tordilhos tocada por um negrinho, gineteando de um pelo em um cavalo baio. Então muitos acenderam velas e rezaram o Padre Nosso pela alma do judiado. Daí por diante, quando qualquer cristão perdia uma coisa, o que fosse, pela noite velha, o negrinho campeava e achava, mas só entregava a quem acendesse uma vela, cuja luz ele levava para apagar a do altar da sua madrinha, a Virgem, Nossa Senhora, que o remiu e salvou, e deu-lhe uma tropilha que ele conduz e pastoreia sem ninguém ver. Todos os anos, durante 3 dias, o negrinho desaparece. Está metido em algum formigueiro grande, fazendo visita às formigas, suas amigas. A sua tropilha esparrama-se e, um aqui, outro por lá, os seus cavalos retouçam nas manadas das estâncias. Mas, ao nascer do sol do 3º dia, o baio relincha perto do seu ginete. O negrinho monta-o e vai fazer a sua recolhida. É quando nas estâncias acontece a disparada das cavalhadas e a gente olha e não vê ninguém, nem na ponta, nem na culatra. Desde então e ainda hoje, conduzindo o seu pastoreio, o negrinho, sarado e risonho, cruza os campos, corta os macegais, bandeia as restingas, desponta os banhados, vara os arroios, sobe as coxilhas e desce as canhadas. O negrinho anda sempre à procura dos objetos perdidos, pondo-os de jeito a serem achados pelos seus donos. Quando estes acendem um coto de vela, cuja luz ele leva para o altar da Virgem Senhora Nossa, a madrinha dos que não a têm. Quem perder suas prendas no campo, guarde esperança. Junto de algum moirão ou sob os ramos das árvores, acenda uma vela para o negrinho do pastoreio e vá-lhe dizendo: foi por aí que eu perdi, foi por aí que eu perdi, foi por aí que eu perdi. Se ele não achar, ninguém mais. Boa noite.